Maria da Brian de novo. E aí, Japa, suave. O nosso Japa. Mas. Caraca, diminuiu bastante, né? Tinha gente na minha live. Pelo menos 95 pessoas. Né? 6. Por que você fala baixo? Gente, porque. Eu não vou falar gritando, né? Mas são aqui quase 4 horas da manhã. E meu voz também tá meio ruizinha, então. Ai, gente, que sono. Falei, quem. Sei lá se tem gente que tava no começo da live. Eu falei que quando eu faço live, eu fico com sono e realmente aconteceu. Não sei se é. Gente, não sei. Não sei. Ai, que. Não sei. Ah, você quer comer um pastel qualquer dia desses? Que bom que você se ama. Eu acho que tá escrito isso, né? Não sei. Sou meio cuidado da coisa. Meu Deus do céu. Brian? Não sei. 40 pessoas. Você mora onde? Em Santa Catarina. Santa Catarina. Bom dia. Bom dia. Obrigada, Brian. A gente, nas lives poderiam ter aqueles efeitos, sabe, pra disfarçar esse rosto. Eu estaria mais bom. Oh, meu Deus. Só falta fazer isso aqui. Brasília. Poxa, mas. Santa Catarina. Não, não tem Brasília. Não sei não, hein? Bom dia, chegou do lado do Loco do Agora. Não acordei agora. Não sei responder certo. Sou eu. Acordei agora, né? Que loucura. Imagina, acordar agora. É, se eu dormisse tipo de tarde. Né? É verdade. Dormir de tarde. Acordaria agora. Dá um pique assim de energia. Fiz um delineado. Faz sentido. Flórida. Ai, que top. Iria pra Flórida. Parece bem bonito. Poxa, eu já tive na rua. Viu o nome, né? Não viu? Eu ainda estou acordado. E são quase 8 horas da manhã. Bom, no meu relógio. É onde eu moro. 3 horas. Não conheço um brasileiro. Tem vários brasileiros aqui na live. Pois é. Brasil. Desculpa, não foi uma boa pergunta, né?
Não lembro. Sou de Portugal. Ah, entendi. Entendi. Legal. Bom dia. Fica com Deus. Bom dia. Gente, você tá me dando um bom dia? Por que tá me dando um bom dia? Ou tem muita gente, né? Ai, que horror, moço. Não. Mas obrigada pelo chapéu e bigode. Muito obrigada, tá? Deixa eu ler, ó. Você parece do nada. Que é madrugada ainda. Tá. Então eu não tô louca. Tipo, ficou linda de bigode. Não. Nem fudendo. Tá um pouco frio. Um pouquinho. Vem um pouquinho. Ai, gente. Ah, sendo o sul também. Tá friozinho, né? Verdade. Bastante. Os maiores. Gente, vocês acreditam assim? Hoje eu não comi nada de manhã. De manhã eu comi um pedaço. Ai, sei lá. Na verdade eu nem comi. Ai. Enfim. Olá, boa noite. Minha primeira refeição foi açaí hoje. Eu comi o açaí e fui açaí, aí eu não tinha comido mais nada. Daí eu comprei dois salgadinhos. Tô voltando. Enfim. Comprei dois salgadinhos. Comi, sabe, Cheetos e pingo de ouro. Então, pingo de ouro me enjoou muito rápido. Eu tô muito cheia, tô me passando mal assim. E eu comi brigadeiro também, depois. Eu comprei pirulito, só que não coisei ainda. Açaí com o quê? Açaí com granola. Leite em pó, leite condensado, essas coisinhas, essas paradas aí. Só que tipo assim, eu tô muito cheia, eu comi apenas essas coisas, entendeu? Hoje meus pais compraram lanche, nem fizeram janta, tô com a barriga cheia até agora. Mas depende do horário, né? Lanche enche. Acho que lanche enche. Juro. Dei no final de semana que me sinto mais inútil, e muito desfocada, e todos os resultados que eu tenho vai decaindo durante o final de semana. Bem essas paranoias minhas, sabe? Essas loucas. Eu comi agora por isso você tá cheio, né? Pela lógica, por isso você tá cheio. Aqui tem bastante gente. Tem 30 pessoas, tá? Mas mesmo assim. Por que você fala tão baixo? São quase 4 horas da manhã, moço. Não é pra eu gritar esse horário. E também porque minha voz tá meio ruim, sabe? Não dá pra ver. Dá pra ver, né? Preto do
seus pés. Só se for o preto da minha meia, porque eu não tenho pé preto. Não agora. Só, não, uma vez eu tive que ficar descalço na escola. Meu pé ficou preto em menos de um minuto. Menos todo preto, assim. Parecia carvão, juro. Você trabalha, estuda, com força pra você. Olha, se eu contar, eu me senti uma inútil. Mas, minha rotina, tipo assim, começa das 6 horas da manhã e termina às 11. Bem, mas mesmo assim, me sinto inútil. Muito inútil. KKK. Tem o quê? Não tô entendendo. Tá, vocês não estão escutando isso? Não tô entendendo. Que susto, meu Deus. Pô, mas tá bem baixo. É porque eu tô falando baixo, né? É, gente, que vocês estão rindo? Gostando desse MR, esse MR. No começo da live eu falei que não seria grossa. Não vou ser. Se não foi que isso tivesse mais tempo. Ai, obrigada. Pronto, melhorou o tom. N. Ai, sério. Você faz faculdade, você derrubando o trem. Ah, tá. Meu bem, negócio que tá dando uma luzinha aqui, sabe? Agora tá bom. Gente, que... por que você tá chorando já e... nem... não entendi. Meu fone tá no último, ainda tá baixo. Ai, gente, eu tô desistindo, porque... eu acho que eu tô falando alto. Na verdade, o tom de voz é normal, tá? Se eu falar baixo, tipo, bem baixo. Então, fica pra cá, relaxa. Tô relaxada. Tá normal agora. Caralho, quase que de sono, não? Acho que é o microfone. Tá bom o áudio. O microfone, não sei se é. Meu microfone é bem ruimzinho. Sendo bem sincero aqui. Bem ruimzinho. Não sei porque. Não, tipo, escutar. E sim, tipo, em questão de você mandar áudio, sai meio estranho. Tá chovendo aí? Não, graças a Deus. Falando em chuva, faz muito tempo que aqui não chove. Muito, muito, muito tempo. Muito, acho que já faz um mês. Ai, não sei também, né? Não vou exagerar. Eu sou exagerada às vezes. É celular. É o celular. Um pouco de sábio. Então, eu precisava de efeitos. Bem que o TikTok poderia liberar os efeitos, sabe, normais, bonitos, não esses efeitos que tem aqui. Cara, cada efeito que tem aqui pra usar em live, que olha, que se eu usasse, ia me zoar pro resto da vida. Pois é, mas tipo, efeito normal, sabe, que presta, porque... só assim pra gente se achar bonito em live. Tô falando de mim, tá? Porque, meu Deus do céu. Você tem piercing no umbigo? Tenho. Tenho piercing no umbigo. Mas até esqueci da existência dele. Juro. Lembrei agora. Não sei quantos anos o TikTok não deixa falar a idade. Pois é. Messi, eu... ai, gente, eu aprendi a gostar do Messi. Porque... ai, sei lá, acho muito legal ele, a mulher dele, tudo. Ai, não. Ele é um bom jogador, eu acho. Mesmo que ele seja. Não me julguem, tá? Só tô falando aqui. Eu também tenho 29 pessoas. Nem tá dando a curtida. Que
bom que eu não fui julgada. Pois é, você tem... Não, moço, se não quiser, não precisa curtir. Eu só falei porque, né? Na... Ai, não senti. Eu tô sentada aqui pra fazer live. Meu pé já tá virando pé de bailarina porque eu tô assim, ó. Nossa. Yes, baby. Eu vou ter que falar yes, baby, gente. Se você vem falar comigo, eu vou falar bem assim. Yes, baby. Do nada, como são yes, baby. Yes, baby. Eu sou muito assim. Qualquer coisinha era... É baby. Yes, baby. Mostra seu look. Ai, gente, já tô acabada, então não vou mostrar o look. É doçura de capim. Sandra... Não entendi. Minha mente não deixa eu entender essas coisas, então, se for uma besteira, não vai, porque eu não entendi. É, né, é tipo, muito automático. Não sei. Mas, tipo, quando eu tô falando com amigos, amigas, que, né, eu falo, não sei, baby. Essas coisas, sabe? Eu tô meio solteira. Não, meu irmão, não sei. E aí? Simples, eu te mostro como. Gente, eu tenho muita vontade de postar vídeo, tipo, biscoitando, sabe? Com música e tal. Só que esse TikTok que eu tô fazendo live, juro. Não. Meu Deus, que horror, gente. Meu Deus. Ele não tem, ele tipo, não vai. É muito difícil dar visualização, entendeu? E curtida. Muito, muito. Muito mesmo. Eu não posto nada aqui, tipo, posto em outro TikTok que não tem seguidores, mas, né, tem uma boa. Mas, tipo, sim, tem muita vergonha, né? Aí eu posto zero curtidas. Nossa, eu acho que meu ego, minha estima. E embora, ia com Deus, entendeu? Senão... Sem continuar tentando. Ai, mas esse TikTok aqui eu já desisti. Tá. Só. Também. Só faço live aqui mesmo, porque. É isso que dá pra fazer live, né? Por conta dos seguidores. Não sei nem como tem seguidores aqui também. Então, por que você não deixa esse pouquinho? Tá explicando. Obrigada por curtir. Meu dedo deu câimbra. Obrigada. Obrigada não por dar câimbra, tá? Essa é a minha. Ah, faz academia, estuda, eu faço os dois. O que é a vida? Eu ia responder mais. Eu pareci muito depressiva. Não sou carioca e nem paulista. Ai, sei lá, já postei várias vezes vídeos aqui. Várias. Isso aconteceu desde o ano passado. E tipo, nunca para visualização. Eu não sei se é tipo, ganha seguidores rápido assim, quando faz live, atrapalha alguma coisa, não sei. Ai, obrigada pela rosa. A gente daqui a pouco tem que parar de fazer live, porque meu corpo está 10%. Oi.
Ela é comprometida, sério. Nem parece, viu? Quem que é comprometida, gente? Eu acho que tô perdida. Tem que ter constância. Ah, tá. Vocês estavam falando de outra pessoa. Por que ele não parece, moço? Porque eu sou educada com as pessoas. Não quero ninguém. Ninguém falando ai, sei. Nem. Vai cantar. Ai, mas sim, eu moro em Balneário. Mas tipo assim, se eu postar um vídeo meu. Minha pessoa, né? Porque eu já me acho muito feia. Vamos começar por isso. Aí eu posto. Aí tipo assim, não dá visualização nenhuma. Eu vou achar que. Sei lá, sou feia. Daí vai ficar aquele padrão, sabe? Tipo. Aí você vê um vídeo de uma menina, sabe? Aí tu vai falar, nossa, ela teve isso, né? Aí eu... Gente, eu sou bem crocante, né? Dá pra ver porque... Eu tô na hora, eu tô dando creme. Daqui a pouco o jogo tem que encerrar, olha. Não queria, porque o assunto tá legal. Bem raro, assim. É, pois é. Só que eu tô falando, tipo, de mim mesma. Sabe? Minha pessoa. Ai, meu cabelo. Ai, ai. Como é seu Insta? É o mesmo nome que tá aqui. Caraca, 4 horas da manhã. Escuta até os galos. Ju. Fala tão baixinho pra não acordar ninguém. Também. É, talvez. Ninguém é feio aos olhos de Deus. Mas aos meus olhos. Mas aquele barulho pra dormir. Como assim? Ai, cara, eu tô com fome, mas também não sei se eu tô com fome, não vai vomitar, não sei. Não tem que se preocupar com isso. Ai, me preocupo. A sociedade hoje em dia tá uma porcaria. Por isso que eu não posto nada, né? Mas eu tô com vontade de vomitar, por isso que eu não tô comendo. Por isso que nesse TikTok não tem nenhum vídeo. Tipo, tem só umas curtidas de 2 vídeos que postei assim aqui. Por isso. É estranho eu ter seguidor, mas eu não tenho curtida. Eu mesma acho estranho. Ai, não sei. Não pago minhas contas mesmo. Me julgo. Para levantar sua autoestima. Não tem como levantar a autoestima de alguém que não. Não, não. Parou ali porque eu fui ver quantos por cento no celular. Gente. Depois desse barulho, eu acordei e deu reunião. Também. Por isso que agora eu vou falar até mais baixo. Você tem um sorriso com dente.
Eu odeio emoções. Mas eu odeio meu sorriso. É uma das minhas maiores inseguranças. Meu sorriso, minha boca assim, acho muito. Meu nariz também. Não gosto. De lado até que ele é bonitinho. E de frente não. Mas de lado assim não. Bonitinho. Gente, isso aqui é uma pinta da... É que aí vocês vão olhar os defeitos na minha boca. Deixa uma pinta. Isso é uma pinta da... Sem comentários. Sempre que eu vou desligar a live, não tá descarregando meu celular, começa a entrar gente, eu fico muito puta. Você é linda, moça, seu fator de beleza não é igual da maioria, não viu, para de dormir. Então quer dizer que eu sou minoria, né, Sofia? Muito no meu rosto, né? Sim. Mas acho que isso é um desabafo. Tá virando um desabafo, psicólogo. Tem nós. Porque, né? Se eu falo que eu uso essas coisas pra minha mãe, minha mãe não escuta. Ela faz. Cala a boca. Tipo isso. Pelo contrário, não sei, pelo Mas eu ainda não fui, né? Já fui ao Corpo de Leite. Estamos falando aqui. Ou me trai, a gente sabe disso. Seja infiel, entendeu? Nada. Eu sei que estava preparada, porque eu estava numa casa pequenininha. Me trata a menina. Com todo respeito. Nós podemos. Como se fosse uma princesa. Mas se ela for pau no cu, aí não, né? Você é tão querida. Nossa, amei seu beijo. Então aí. Trate as mulheres bem, entendeu? Porque mulher é mulher. E namorem. Sejam íntimos românticos. Não fui. Essa malta da mini da Summer Games.